Oi, gente, hoje eu vou continuar com Batman Origins aqui no canal. E hoje eu vou continuar. Eu meio que eu cheguei em um negócio daquela coisa de derrotar caras com metralhadoras em cima de gárgulas, né? Eu chamo disso. Sério, da primeira vez que eu joguei esse jogo, essa parte era tão difícil. Gente, eu já volto. Pronto, gente, voltei. É que eu tinha que abaixar um pouco o volume, que tava muito alto. Eu tava aqui me atrapalhando. É aqui que eu acabei o vídeo passado, gente. Mais ou menos nessa batalha, né? Bom, como eu tô gravando a maioria do vídeo em um dia só, eu não sei se eu realmente consegui postar. Se eu não postei, gente, desculpa, mas eu meio que invadi esse cedro de Gassaiones e cheguei até aqui. Mas eu acho que eu consegui, né? É isso que eu tô. Tá. Easy boy, muito easy. Pronto. Aí agora eu já vou reto pra essa parede. Preciso usar os códigos de segurança para abrir essa porta. Nossa, hein? Tinha esquecido. Narcótico. Eita. Olha, aqui tem aquela coisa de eu atacar caras com metralhadoras. Eles estão prendendo os raiones aqui em algum lugar. O que diz que é uma descrição da lei? Deixa eu pensar. Nossa, eu preciso encontrar o cara que tá dando interferência no sinal, né? A gente vai começar aqui dando um golpe invertido no cara, pra eles já ficarem mais assustados e se mexerem mais. Aparece aqui. Nossa, já dei dois golpes invertidos em dois caras. Agora já melhorou? Não, ainda tá com interferência. Eu tenho que atacar aquele cara. É, aquele cara. Porque aquele cara está com uma coisa atrás do. Meio que uma mochila que tá dando interferência aqui no meu sinal. Deixa eu ver, cadê ele? Vai aparecer meio que um pontinho, é isso daqui. Aquele, eu tenho que ir atacando, tipo, aqueles que ficarem sozinhos. Mas eu preciso atacar aquele também, aquele é meu alvo no momento. Ah, eu posso dar golpe invertido nesse, nem percebi. Pronto, some daqui. Ninguém não me viu até agora. Ninguém me viu ainda. Eu preciso que continue assim. Um, dois, três, quatro, cinco. Só tem cinco?
Bom, só tem 5 que estão aparecendo. E eu não consigo por causa da sinal de interferência. E eu não consigo dar de novo. Isso. Agora? Agora sim, 4? Nossa, é facinho. Achava que eu ia demorar muito mais, mano. Eu tô indo rapidão. Só tem 4 mesmo? 1, 2, 3, 4. Nossa. Eu achava que ia ser bem mais difícil. É que acho que daquela primeira vez eu não tava tão acostumado, né? Agora eu já meio que sei o que fazer. É que essa visão de detetive ajuda muito, mas muito mesmo, quando você quer ter uma estratégia, né? Tá. Deixa eu ver o que eu faço. Não, aqui não. Deixa eu ver por onde eu venho. Tá, mano, ele vai vir aqui. Será que eu consigo dar? Tá, deixa ele entrar por ali. Aqui é isso. Quietinho, quietinho. Pronto. Perceberam que eu ataquei? Nem olharam. Nem olharam. Tão burras essas caras. Faltam 2 só. E o vídeo tá com 8 minutos. Acho que ainda dá pra derrotar a Copperhead nesse vídeo. Porque o próximo chefe no jogo é a Copperhead. Tá, só mais um? Que é aquele cara que eu já vou atacar agora. Pronto, acabei. Nossa, mas isso aqui não foi tão difícil. Eu achava que ia ser bem mais. Foi até fácil. Tá bom. Esperando alguma coisa? Pronto. Cutscene e agora é a batalha contra a Copperhead, gente. Me deem força. Me tira daqui. Onde está o Coringa? Vá pro inferno. Resposta errada. Na minha contagem, ainda posso quebrar 9 costelas. Depois do que ele fez comigo, me torturou, virou meus homens contra mim, me roubou, matou minha mulher. Ele é meu, não seu. Posso controlar seu marcapasso remotamente. Quer ver como é ter 250 batidas por minuto? Você não faria. Copperhead.
você fez comigo. Eu matei você. E daqui a alguns minutos, seu corpo vai perceber isso. Não matou, não. Matou, na verdade. Isso. Usa a sua força. A cada esforço, você acelera o seu fim. Ah, tá. Tenho que rastrear o veneno da Copperhead. Tô até falando mais estranho. Aqui. Transpiração feminina. A Copperhead tem o destilado. Eu preciso de uma gota de veneno. Ali. Pronto. É uma neurotoxina poderosa. Alfred, estou mandando a análise de uma neurotoxina. Preciso que você sintetize um antídoto. Seus sinais vitais dispararam. O que aconteceu? Deixa pra lá. Nossa, velho. Apenas abra o DR para receber uma entrega aérea. Depois disso, volte para cá para que eu possa examinar o senhor. Tá. E eu só vou assim. É que vai aparecer umas coisas assustadoras da Copperhead que da primeira vez eu fiquei morrendo de medo. E se você ver, não tem nada. Eu nem vou ver, né? Porque eu não ficar mais. Só vou andar reto, mano. Você me. Agora é a batalha contra o Copperhead, que eu não sei se é tão difícil, eu não lembro muito bem como é que é. Menino, me deixa em paz. Isso é uma ilusão. Isso é tudo ilusão que a Copperhead tá fazendo na minha cabeça com um veneno. O lobo. Ah, não deu tempo de eu apertar. Que isso? É aquela mulher do Gotham Merchants Bank. Chata demais. É o melhor que você pode fazer. Aí aqui tem cutscene. Batalha contra o Copperhead começando agora, gente. Vou acabar com sua mente. E depois eu vou acabar com sua. Vem, vem, vem.
Tá, mano. Pronto, quebrei aqui a Copperhead. Acho que eu vou morrer, gente. Aqui tá muito difícil essa batalha. Ah, vou morrer. Agora não posso deixar que nenhum ataque me acerte. Morri. Tá. Nossa, daqui vai ser difícil, gente. Isso daqui vai ser difícil. Isso daqui é muito... Agora que você já está resolvido, tenho um prêmio para retirar. Nossa, isso daqui é difícil, isso daqui. Tá bom. Nossa. Pulei ali, né? Pera. Gente, eu vou melhorar aqui a defesa, né? Blindagem de combate V3. Golpe de desvio de lâminas, que é bom. Mais contra-ataque pra trás, segurar. Entendi. Vou melhorar também. Pra ter mais vida. E contra-ataque crítico. Pronto, ótimo. Agora eu já tô preparado pra vocês. Vai ser um pouco complicado. Nossa, mas gente! Tá, agora eu não tô com pouca vida, tô com bastante. Tá.
Tá, mais uma vez. Não, é impossível isso, é impossível. Se eu voltar desde o início, eu vou ficar tão bravo. Ah, não, isso é impossível. Lo siento, Batman. Pero mi veneno es la muerte. Agora, durma. Isso é impossível, é impossível, é impossível. Não, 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 é muito impossível isso, é impossível. Se eu voltar desde o início, eu vou ficar tão bravo. Eu voltei desde o início. Ah, não, velho, eu tô ficando irritado. Espera, gente.
consegui. Não. Nossa, eu consegui, gente. Nossa, eu quase tive uma parada cardíaca aqui. Nossa, gente, meu coração tá batendo muito rápido. Você pensa que se curou? Meu veneno ainda está nas suas veias e vai continuar aí enquanto você viver. O que não vai ser nunca. Pronto. Nossa. Gente, eu tô cansado. Eu fiquei aqui com tempo, 20, 15 minutos. Nossa, gente, eu tentei 3 vezes. Agora fiquei com a Cotine. Nossa, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Mande uma denúncia anônima para o DPGC. Diga para eles procurarem dentro dos containers da siderúrgica. Já se acertou com a Copperhead? Sim. Agora vou cuidar do Coimbra. Não é inteligente depois do que o senhor passou. Deveria voltar aqui para receber cuidados. Agora não, Alfred. Nossa, mas nesse jogo, o Batman é muito ignorante, né? Eu consigo seguir com o meu rastreador. Ele vai me levar direto ao Coimbra. Mas preciso sair da siderúrgica primeiro. Nossa, gente. Agora eu vou sair da siderúrgica. A gente espera os caras aparecerem para pagar as malhas. O que é de cabo dos Nossa, né? Gente, eu fiquei muito quieto, porque, sério, isso foi muito difícil, eu dei uns berros aqui, de tristeza absoluta, quando eu perdi, ó. Preciso destruir o caixote antes de continuar. Preciso que você examine a cidade. Procure altas concentrações do composto. Encontre a fonte que deve ser desativada. Certamente. Avisarei o senhor assim que encontrar alguma coisa. Tá, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Isso daqui foi muito tenso. Se isso não for pro YouTube, eu vou ficar tão bravo, mas tão bravo. Mas acho que deve ir, né? Gente, eu vou procurar uns 5 saves aqui. Ainda não tenho sinal do choque. Preciso subir mais. A coluna central da Pioneer Bridge deve servir. Ai, nossa. E o jogo tá salvando. Deixa eu esperar o jogo salvar. Ali no canto. No canto inferior direito. Nossa, tá demorando pra salvar ali. Salvou. Gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Eu fiquei bem cansado nesse vídeo. Nossa, hoje eu gravei uns 4 ou 5 vídeos para eu postar nas férias. Gente, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo de Batman Arkham Origins, né? Aqui no canal. Espero que tenham gostado desse vídeo, né? Ah, não. Pera, deixa eu ver se tá aqui. Procurando desvios da eletromagnética.
Aí aqui